Se você passa pelo problema de bruxismo, nós temos um produto que pode te ajudar. Essa placa é uma placa que você molda na água quente, na sua casa mesmo, depois coloca na boca para ela moldar a sua arcada certinho. Ela serve como uma medida provisória até você ir no dentista, ou então serve também para quem faz esportes de contato, para proteger os seus dentes e você poder fazer os esportes tranquilamente. Esse e outros produtos você encontra aqui na Dental Mineira. Venha conhecer a loja.